É isso aí, meu povo, sejam todos bem-vindos, gente. Muito obrigado a você pelo carinho de sempre estar acompanhando aqui os nossos vídeos. Estou aqui nessa localidade, né, maravilhosa, pessoal. Olha só que cenário bonito ali atrás, né, um cenário que parece aqui um deserto. E hoje eu estou aqui com o seu José. Boa tarde, seu José. Boa tarde. O senhor está bem? Estou bem. Graças a Deus. Graças a Deus. É isso mesmo. Pessoal, eu vim aqui na casa da dona Anitta, do seu José. Vim pegar aqui umas ferramentas, né, que ficou do pedreiro. E já aproveitando aqui, né, trazendo para vocês aqui notícias, como é que tá esse casal abençoado. Aproveitando também para a gente conversar aqui um pouquinho. Infelizmente não encontrei dona Anitta em casa, mas ela está bem, né, seu José? Está bem, graças a Deus, está bem. Ela foi para onde? Foi fazer as cobranças que ela vende os perfumes, né? E fui fazer as cobranças e vendei mais, né? Sim. Pronto. Não sei a hora que ela vai chegar. Não sabe que hora vai chegar, não, é, né? É. É isso aí, pessoal. Hoje é sábado, né? Um sábado. Hoje o dia está mais agradável, ó. O sol já está ali escondido entre as nuvens, né, seu José? É. Não tá muito quente, como vocês podem ver aí a paisagem aqui próximo, pessoal, né? É. Bem, ainda tá um pouco seco, mas já começou a chover, né, seu José? É, já começou a chover. É, isso mesmo. Logo fica verde, é um pouco. Essa paisagem aqui que a gente vê seca, logo vai se transformar, tudo verdinho, né? É verdinho, com certeza. Que maravilha. Este é o nosso Ceará, pessoal, né? Aqui é praia, serra e sertão. É. Normalmente o sertão, né, no período da seca, fica assim, tudo seco, né, seu José? É. A parte de sertão é assim, pessoal. É, seco mesmo. Aparente que tá seco, que tá, o mato parece que tá morto, mas abaixo cair chuva no chão, aí tudo se transforma, cria vida, né? É, tudo. Fica tudo bem folhadinho, tudo verde, que é uma maravilha, viu? É isso aí. É, isso mais. E hoje eu vim com a Isabelle, né? A Isabelle veio aqui me fazendo companhia. Aí, Isabelle, dá um oi, pessoal. Hoje ela veio fazer companhia, pessoal, e aproveitando aqui, né, gravando esse vídeo com o seu José. Dona Anitta, infelizmente, não vai poder falar com vocês hoje, mas pelo menos ela tá trabalhando, né, seu José? É, tá trabalhando. É por uma boa causa, né? É. É, os dindim ela ainda tá vendendo, aí, as cocadas. Vende ainda, né? Cocada, dindim, pastéis, tudo. Até pastéis, né? É, caldo, tudo ela vende. Amanhã é dia dela render dindim, pastel e caldo. Ah, é amanhã. É, do jogo, é. É dia dela ir pro jogo. É. E o senhor vai também pro campo? Vou. Vai? Vou. Aí o senhor acompanha ela também, né? Acompanho. Que maravilha, seu José. Mas é, o campo é aqui perto mesmo, é? É, pertinho. Ah. Você passa de frente lá, bem pertinho. É, ah, então é... Deixa eu ver aqui, não é... Você vem por cima, né? Dá mais ou menos 2 quilômetros por aí, né? Uhum. É, mas você faz uns 2 a 3 quilômetros. Pra chegar aqui na outra curva, sabe? Dá uns 3 quilômetros mais ou menos para lá, né, seu José? É. Por aí. E é isso aí, pessoal. Então tá aí, graças a Deus tá tudo bem. Eu vou... Vamos lá pegar as ferramentas, né, seu José? Uhum. Tá onde? Tá lá na outra casa, é? Na outra casa, em cima do carro, é? Que é pesado. Eu vou levar dentro, aí não sei se vocês vai caber não, mas... Vou tentar colocar dentro do carro aí. Pois é, eu vou lá entregar, hein? O senhor vai lá, né? Vou. Pronto, pois eu vou aqui por fora levar o carro, tá bom? Vamos pegar ali as ferramentas, pessoal, do seu Gil, né? Uns ferros, algumas coisas que ficou da... quando a gente estava trabalhando aqui. E tá aí a casa. A casa tá tudo tranquilo, né, seu José? Tá. A moradia tá maravilha, né? Maravilha demais, graças a Deus. Que maravilha, está aí. Ô, seu José, essa parte aqui de cima faltou passar supercal, né? Não deu mais. Supercal não deu, né? Ah. Faltou pintar essa parte de fora aqui de supercal, né? Foi. E essa redinha aqui, quem é que se deita nela? É ele, a Manu, é ela, a Manita, me vendia, deu um tom. É? É. Eita. É gostoso se balançar aí, né, seu José? Depois que almoça, hein? É, depois que almoça. É, pessoal, tá aí. Então pronto, nós vamos lá pegar as ferramentas, né? Tá bom. Ah, deixa eu mostrar os pintinhos, né, seu José? Vou aproveitar aqui para mostrar os pintinhos, pessoal. Eu trouxe para a dona Anitta na outra vez que eu vim. Aí o seu José deu uma reformada aqui no galinheiro. Foi. Estão todos vivos, seu José? Todos vivos, pessoal. Tá aí, ó. Os pintinhos lá de dona Anitta e seu José. Uhum.
tão lindos. Vamos lá, né? Gente, olha só o que eu tô vendo aqui, pessoal. Vou buscar aqui as ferramentas. Os ferros do seu Gil tá ali. Mas tem uma coisa linda aqui na minha frente que eu queria mostrar para vocês. Tá lindo demais, pessoal. Seu José, posso mostrar esse pé de siriguela? Pode filmar ele? É do senhor ou não? É da sua cunhada, né? Pessoal, olha isso aqui que tá na minha frente, gente. Que coisa linda. Olha, pessoal, como é que tá aqui o pé de siriguela. Gente, muito bonito. Olha o tamanho dessas siriguelas, pessoal. Que coisa linda. Olha os galhos. O peso é tão grande, gente. Olha como é que tá os galhos aqui, ó. Quase arrastando no chão. De tanto peso, pessoal. Não é bonito, né, Beli? Olha. Vermelhinha, gente. Que maravilha. Olha aqui. Olha o tanto. Lá em cima, pessoal. Olha o tanto lá em cima. Tá na época da siriguela, pessoal. Essas aqui. Olha. Não é siriguela pequenininha não, pessoal. Coisa grande mesmo. Siriguela bonita, ó. Olha os galhos. Essas aqui ainda vão amadurar, hein? Daqui uns dias tem muita siriguela aí. E é porque o chão, como é que tá ali, ó. O chão já tá ali ficando vermelhinho de tanta siriguela caindo, ó. Não é lindo, hein, pessoal? Rapaz, a minha esposa vê isso aqui, ela que fica maravilhada com uma fruta que ela gosta muito, é a siriguela, hein? Olha que coisa linda. E tem outra aqui, gente, não é só um não, tem esse outro aqui também, olha. Aproveitar, vou mostrar logo aqui o outro também. Olha, esse aqui é o outro, ó, do lado dele também. Não é lindo o negócio desse? Olha o tanto madura no chão. Vou mostrar aqui os galhos pesados. Olha lá. Olha os galhos. Como tá pesado, gente. Siriguela madura, bonita. Olha só isso. Menino. Olha a quantidade aí, gente. É, dois pés de siriguela bem pertinho do outro aqui. Tá vendo aí? É uma benção. Olha os galhos ali, que porra linda. Tá vendo aí, gente? Que maravilha. É bonito de ver o negócio, viu?